Vou embora, vou partir, mas tenho esperança de morrer o mundo inteiro. Quero ir, quero ver e conhecer Rosa Branca, a vida do marinheiro sem dormir. A vida do marinheiro, branca flor, que anda lutando no mar com talento. Adeus, adeus, minha mãe, meu amor, eu em ti hei de voltar com o tempo. Inquieto a criatura popular. Publicado em 1961 em 2 volumes, revela com clareza as relações entre a arquitetura e a geografia. O relevo, o clima, os materiais disponíveis, os contactos interculturais de cada região se refletem nas formas típicas das casas portuguesas em suas aldeias. Norte do país, montanhoso, chuvoso, frio e dotado de abundantes reservas de granito, constrói com pedra. O sul, mais plano, mais seco, constrói como os árabes, com adobe, com taipa de pilão, casas com tetos, terraços, as sotéias, assim chamadas. Os portugueses trouxeram para o Brasil não só a cultura arquitetônica erudita, com a qual ergueram monumentos, igrejas, casas de câmara e cadeia, fortaleza e outros prédios destacados nas cidades, mas também trouxeram as técnicas e modos da arquitetura popular dos vilarejos, das construções rurais e até das grandes cidades da metrópole. Construtores anônimos aqui vieram exercer seus ofícios e repassaram seus conhecimentos aos aprendizes locais. No norte do país, locais, os portugueses escravos negros, constrói com o abundante e granito de da região abastada. Casas fechadas, com é poucas aberturas, anônima, que constitui a paisagem de nossas cidades históricas e ainda hoje determina a fisionomia de outras cidades menos famosas que não foram transformadas pela adoção em grande escala dos materiais industriais, como o concreto armado, o vidro e o aço. O granito também é utilizado no norte para a construção dos espigueiros, que são como que paióis onde secam os grãos, defendido dos ratos e outros animais pelo largo ábaco sobre as colunas que o elevam do solo. As técnicas tradicionais portuguesas de construir com a pedra foram transmitidas à colônia. No litoral sul do Brasil, encontraram o granito, que já conheciam do norte de Portugal. No nordeste, o granito foi substituído pelo arenito e por um calcário brando em alvenarias e trabalhos escultóricos como portadas, altares, cruzeiros, etc.
os portugueses também sabiam construir com o barro cru. A taipa de pilão, o adobe, a taipa de mão ou pau a pique, que os portugueses chamam de tabique, espalhou-se por São Paulo, Minas Gerais, Goiás e todo o interior do país.